Fala galera do PVS, espero que todos estejam bem. Na aula de hoje a gente dá sequência ao estudo do material genético e começa a ver o funcionamento do código genético. O código genético está na forma de uma sequência de nucleotídeos da molécula de DNA. Os nossos genes são formados por essas sequências de nucleotídeos. Como vocês já viram, as moléculas de DNA podem fazer cópias de si mesma em um fenômeno chamado de replicação. Esse fenômeno é mediado por enzimas, dentre elas a DNA polimerase. A replicação possibilita a passagem das informações genéticas para os descendentes, permite que os seres vivos dessa maneira possam se reproduzir. A reprodução é possível, a herança é possível, a herança genética é possível devido ao fenômeno de replicação, ou seja, devido à capacidade que a molécula de DNA tem de fazer cópias de si mesma. Mas como o DNA controla o metabolismo celular? Como o DNA controla as funções celulares? Além da replicação, existem mais dois fenômenos relacionados ao funcionamento dos ácidos nucleicos na célula. Um deles é a transcrição. A transcrição acontece quando moléculas de DNA servem de molde para a formação de moléculas de RNA, que também, logicamente, é mediado por enzimas. O RNA é um outro tipo de ácido nucleico, que funciona como um auxiliar do DNA, fazendo com que as informações existentes nos genes sejam expressas, sejam traduzidas em proteínas. E tradução é o nome de outro fenômeno relacionado aos ácidos nucleicos. Então, o código genético pode ser replicado e isso permite a reprodução das espécies, como vocês já viram em aulas passadas. Esse código genético, para ser expresso, para que o código genético possa controlar o metabolismo celular, devem ocorrer transcrição, ou seja, formação de moléculas de RNA a partir da molécula de DNA, e tradução, que é a leitura do código genético, produzindo aí proteínas. Essas proteínas elas podem ter inúmeras funções, podem ser enzimas, como a própria DNA polimerase, por exemplo, podem ser hormônios, podem ser proteínas de membrana que vão controlar a entrada e saída de substâncias da célula, podem ter inúmeras funções. E dessa maneira, basicamente, o código genético controla as funções celulares. Na aula de hoje, a gente vai ver o fenômeno de transcrição. Como você já aprendeu, os ácidos nucleicos são formados por unidades chamadas de nucleotídeos. No caso do DNA, esses nucleotídeos são formados por um grupamento fosfato, uma pentose, que é um açúcar de 5 carbonos, que em nucleotídeo de DNA é a desoxirribose, porque ela tem um átomo de oxigênio a menos, que é a ribose, que é o açúcar do RNA, por isso o nome desox, pela falta de um átomo de oxigênio na molécula, e uma base nitrogenada. No caso do DNA, a base nitrogenada pode ser a adenina, a guanina, a citosina ou a timina. Repare que essas moléculas possuem nitrogênio na estrutura, por isso são chamadas de bases nitrogenadas. No caso dos nucleotídeos de RNA, o grupamento fosfato é o mesmo. A pentose, que é o açúcar de 5 carbonos, no RNA é a ribose, né, que tem um átomo de oxigênio a mais, que é a desoxirribose na molécula. E as bases nitrogenadas podem ser adenina, guanina, citosina, assim como no DNA. Mas no RNA, no lugar da timina, aparece a base uracila. E aí, para a gente ter uma visão geral dos dois tipos de ácidos nucleicos, o DNA é formado basicamente por duas fitas de nucleotídeos, o RNA por uma única fita, raramente por duas em alguns vírus. A pentose, o açúcar de 5 carbonos, no DNA é a desoxirribose, no RNA o açúcar é a ribose. As bases nitrogenadas podem ser adenina, guanina e citosina, comum para os dois tipos de ácidos nucleicos, e a timina no DNA, e a uracila aparece no lugar da timina no RNA.
Como vocês já viram, existe uma relação entre essas bases nitrogenadas formando a estrutura do DNA. A dupla hélice do DNA, ela é mantida pela relação entre as bases adenina com timina, por duas pontes de hidrogênio, ligadas por duas pontes de hidrogênio, e citosina e guanina ligadas por três pontes de hidrogênio. No RNA, no lugar da timina, entra a uracila. Apesar do RNA ser uma molécula, na grande maioria das vezes, fita simples, podem ocorrer dobramentos nessa molécula e aí vale essa relação entre as bases nitrogenadas. Mas vamos ao processo de transcrição. Como nós sabemos, as células eucariontes, como essas aí, são formadas por três regiões básicas: a membrana plasmática, o citoplasma e o núcleo. A tradução do código genético, ou seja, a leitura do código que culmina com a síntese de proteínas, ocorre no citoplasma da célula. E o código genético está na sequência de nucleotídeos do DNA no núcleo celular. Então, para que esse código genético possa ser lido, o DNA precisa enviar esse código ao citoplasma. É aí que entra o processo de transcrição. Na verdade, outros tipos de RNA são transcritos por moléculas de DNA na célula. Existem três tipos básicos. A gente vai falar de um deles hoje e na próxima aula, que a gente vai estudar a tradução do código, a gente vai ver os outros dois tipos. Então, para que a informação genética possa ser enviada ao citoplasma, as moléculas de DNA vão transcrever moléculas de RNA no núcleo. É esse RNA que foi transcrito, nesse caso aqui, o RNA mensageiro, que vai levar a informação genética para o citoplasma e essa informação vai ser traduzida e culminar na síntese de proteínas. Então, como acontece a transcrição? Nesse fenômeno, uma das fitas da molécula de DNA que vai transcrever serve como fita molde. As pontes de hidrogênio no trecho do DNA que vai transcrever são quebradas, as fitas são separadas, lembrando que tudo isso é mediado por enzimas, e a fita molde serve como base, de acordo com a relação química entre as bases, lembrando que no RNA a uracila entra no lugar da timina, de acordo com essa afinidade química, com essa relação, ocorre a formação de uma nova molécula, aí uma molécula de RNA, no lugar de uma adenina entre uma uracila, de uma guanina uma citosina, citosina com guanina, timina com adenina, e assim sucessivamente, até que a molécula seja completamente formada. Após a formação da molécula de RNA, o trecho do DNA que transcreveu é reconstituído, voltam as pontes de hidrogênio e a molécula de RNA está formada. E como hoje nós estamos falando de apenas um dos três tipos básicos de RNA que são transcritos na célula, que é o RNA mensageiro, é importante que a gente termine essa aula falando de um fenômeno chamado splicing. Para a gente entender esse fenômeno, vamos considerar essa sequência como uma sequência de RNA mensageiro que acabou de ser transcrita por um trecho, por um gene do DNA. Não é toda molécula de RNA mensageiro transcrita pelo DNA que vai para o citoplasma ser traduzida na síntese de proteínas. O RNA mensageiro passa por um processo de amadurecimento no qual alguns trechos da molécula são retirados. Esses trechos são chamados de introns. Os introns são retirados da molécula de RNA nesse processo e não vão migrar para o citoplasma, não vão ser traduzidos em proteínas. Os trechos que serão traduzidos são os trechos chamados de exons. Então, durante o processo de splicing, os introns são retirados da molécula de RNA mensageiro e ficam apenas exons na molécula. E vejam a consequência disso. Eu vou numerar aqui os exons marcados em vermelho, nesse nosso simplificado exemplo. A consequência disso
é que o produto do splicing, partindo de um mesmo RNA primário, pode ser diferente. Poderia ser formado, por exemplo, um RNA contendo os exons 1, 2 e 3. Ou ainda, uma outra molécula de RNA contendo os exons 1, 3 e 4. Reparem que aqui eu tenho duas moléculas de RNA mensageiro diferentes que vieram da mesma molécula de RNA primário, que vieram do mesmo gene. Ou seja, um gene, então, pode codificar, devido a esse processo, RNAs mensageiros diferentes, que vão gerar, após a tradução, proteínas diferentes. Isso implica em um mesmo gene sendo capaz de codificar mais de uma proteína, porque a informação genética contida no RNA mensageiro 1 é diferente da informação genética contida no RNA mensageiro 2. Apesar de ambos, nesse exemplo, terem vindo do mesmo RNA mensageiro primário, que logicamente foi transcrito pelo mesmo trecho de DNA, pelo mesmo gene. Então, a informação genética contida no DNA é transcrita para um RNA mensageiro. Essa informação vai para o citoplasma através do RNA mensageiro e vai ser traduzida. A tradução dessa informação genética, que envolve os outros tipos de RNA, vai culminar com a formação de uma proteína. Agora, como isso ocorre? Como funciona esse código contido nessa sequência de bases nitrogenadas? Esse vai ser o assunto da nossa próxima aula. Na próxima aula, a gente vai ver como o código genético é traduzido no citoplasma, em um processo que culmina com a síntese de proteínas. Até lá!